E parte disso, né, o BNDES e o TCU, né, que é o Tribunal de Contas da União, é, lançou a RBB, que é a Rede Blockchain Brasil. E a ideia é que isso seja uma camada, né, é, é uma camada de desenvolvimento de Proof of Authority. Então, ele é uma camada, o consenso dele é feito através de um hall de entidades, né, reconhecidas por um governo. Então, essas são autoridades, né? então isso serve para relações institucionais dentro do governo, por exemplo, onde eles querem estabelecer uma layer one, né? que é uma camada de aplicações né? dentro do, do blockchain, que se sirva de sandbox regulatório. Né, principalmente, um sandbox regulatório é um conjunto de normas, regras e tecnologias que ajuda e facilita com que pessoas é, interajam de forma organizada num ambiente controlado de desenvolvimento. Então, é, para que serve isso? É, vamos fazer um teste a respeito de um RG digital, como um NFT, por exemplo. É, então se precisa de, de criar um ambiente em que se testa esses conceitos e ver como que isso interagiria com outras entidades. Né? Então esse passo da, da rede blockchain Brasil é um primeiro passo em direção da soberania do país com relação a ativos digitais de interesse público. Né? Então ah, o que hoje é dominado essencialmente pelos órgãos de identificação, pelo, pelo movimento, pelo conjunto de órgãos cartorários, etc., seria é, feita é, gradativamente uma transição para que entidades governamentais e essas portadoras da prova de autoridade, né, o Proof of Authority, o POA, né, então, é diferente do, do proof of work do Bitcoin, né? Que as pessoas validam as transações, à medida que os mineradores concluem desafios matemáticos. Então, ele, pelo trabalho, pela prova de trabalho, é um mecanismo de consenso. Nesse conceito aqui, esse blockchain funciona como um com um mecanismo de consenso, de que as partes interessadas em validar se aquela informação é certa ou errada, ela é centralizada na autoridade delas. E por isso que chama-se proof of authority. Então, essa prova de autoridade é um mecanismo de consenso. Por que, que isso é muito interessante? Porque à medida que se avança os marcos regulatórios, você tem muito mais segurança para investir. Na área. Então, quem tá há mais tempo nesse nessa indústria, a gente conhece a volatilidade que são os valores dos ativos, essas iniciativas DeFi, um monte de protocolo DeFi que é até difícil de acompanhar, até quem está imerso nisso, porque eles surgem numa velocidade é, fantasticamente absurda. E isso também compromete segurança, estabilidade, relação com governos, né? relação com autoridades. Então, esse sandbox é, regulatório, esse conjunto de normas e regras para se desenvolver aplicativos usando essa tecnologia, mas visando uma interação saudável com o sistema, elas são muito importantes. Porque, à medida que se tem mais segurança, se tem é, mais disponibilidade de capital de investimento. Porque o capital também é muito interessado na segurança de investimento, né? na segurança de retorno. Então, investir em tudo que é pré-regulatório é de altíssimo risco, não só pela imaturidade tecnológica, mas também pela imaturidade regulatória. Então, isso coloca o capital em risco. Então, esse movimento do Banco Nacional de Desenvolvimento, junto com o Tribunal de Contas da União, já é um início de marco regulatório que vai construir uma camada, né, uma camada que já está em desenvolvimento e colaboração para que novos aplicativos descentralizados conversem com o sistema e isso vai ser implantado primeiro de forma interinstitucional dentro do próprio governo. Então essas camadas, elas, essa camada, ela vai servir de forma de é, Regulatória, né? um, um conjunto de diretrizes regulatórias que também vão proporcionar diretrizes de desenvolvimento né? de contratos inteligentes é, para que possam ser usados pelo sistema do Brasil. Então, eu acho muito interessante isso. Vamos acompanhar aqui, inclusive, a arquitetura que vai ser usada, a, o protocolo, o conjunto de empresas que compõem esse grupo colegiado que formou essa comissão de trabalho. Eu já sei que ela é, é, tem está numa esfera do executivo, mas também há essa discussão no legislativo, e é, há essa discussão ética e legal é, de cunho no judiciário. Né? Então, de é, citar esses limites. É, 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 em que se vão definir essas relações né, sob o ponto de vista constitucional. Então, existe um conjunto, um arcabouço aí de, de regras a serem estabelecidas para esse desenvolvimento. <laughs>